We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Dropped out without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing. Bom dia, galera! Tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Muito prazer, me chamo Nete. Olha, hoje estamos aqui com as nossas galinhadas. Gente, nós temos aqui 4 tipos de galinha. E eu vou estar te contando qual é a melhor raça para estar pondo ovos. Gente, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês a quantidade de ovo que eu colhi na última semana. Então, não saia daí, tá bom? Já aproveita, deixe seu joinha, se inscreva no canal, deixe seu comentário, ative a notificação do sininho para você não perder nenhum vídeo sempre que eu postar, tá bom, gente? Então, vamos ver, gente, quanto foi de ovo que eu colhi na última semana. Gente, essa aqui, ó, é a galinha da raça Pesadão. Então, o que eu posso dizer sobre essa galinha? Essa galinha é uma galinha que para pôr ovos não vale a pena. Então, gente, essa galinha aqui, ó, é a da raça Pesadão. E o que a gente tem observado aqui? Para pôr ovos, é uma galinha que, se você tiver um galo junto no terreiro, não vale a pena, porque o que acontece? Conforme o galo vai acasalar com ela, ele acaba machucando muito ela, sabe? Você vê direto aqui galinhas dessa raça que acabam ficando cortadas, machucadas. E outra coisa, gente, outra pontualidade que eu quero pontuar aqui é que elas também, elas ficam muito gordas, sabe? E aí, elas não suportam o calor, por exemplo. Agora, no calor, a gente já perdeu mais de 5 galinhas. Porque o que acontece? Acaba dando infarto nelas. Elas são umas galinhas, assim, numa carne muito boa. Ela é excelente para abate. Para abate é maravilhosa. É uma galinha que rende. Uma carne, assim, com sabor excelente. Porém, elas são um pouco resistentes ao calor. Quando tá muito calor, pelo fato que elas engordam muito, né? Elas acabam sofrendo infarto. E aqui nós temos a galinha da raça pescoço pelado. A galinha da raça pescoço pelado, eu diria para vocês que é praticamente a mesma coisa da galinha da raça pesadão. Não vejo muita diferença, não é própria para pôr ovos, ela coloca ovos também. Mas sobre essa questão de você ter o galo ali junto, que quando vai acasalar acaba machucando muito ela, também engorda bastante, né? É pouco resistente a esses climas que está tendo agora de onda de calor, então também não é uma galinha que eu diria assim que é própria para pôr ovos, não. E aqui nós temos um lote dos carijós. Temos as galinhas, ainda estão frangas, olha só. Ainda não chegaram na época, na fase, né, de pôr ovos. E vamos aguardar para ver como que vai ser. Tô na expectativa, assim, para ver se vão ser boas poedeiras. Mas a princípio mesmo é uma galinha para corte. Vamos ver como que elas vão suportar. E aqui, pessoal, vamos estar falando da top número 1 aqui, no quesito botar ovos, pôr ovos, né? Essa aqui é a caipira negra, ela é uma galinha que o porte dela não é grande, ela não pesa, é uma galinha, assim, bem leve, tem um peso bem leve, você ergue, você sente, assim, muita leveza. E o que acontece, para pôr ovos, ela é excelente, porque você pode estar deixando junto com o galo, né, que não tem perigo de estar machucando, diferentemente das outras. Essas galinhas aqui, a gente não encontrou nenhum arranhão nelas, elas estão assim em perfeito estado. E se você for pensar em abate, né, no quesito abate, não compensa, porque é uma galinha assim que não pesa, então não vai render carne. Mas para pôr ovos é a número 1, inclusive nós já encomendamos mais, mas não está tendo por enquanto, então temos que aguardar. Então, a galinha aqui que melhor põe ovos pra gente é a caipira negra. Ela é excelente. Thank you.
Bom, galera, aqui quero mostrar para vocês os ovos da última semana, o quanto que foi juntado. Olha só, tem esse pote aqui, ó, mais esse daqui e mais essa cartela aqui cheia. E fora que já foi consumido, então é bastante ovos. E assim, pessoal, fazendo uma média, né, do quanto de ovos a gente colhe por dia, nós colhemos aproximadamente 12 ovos por dia. Às vezes colhe mais, às vezes colhe menos. E tem mais ou menos umas 15 galinhas botando, porque até a semana passada tinha mais. Mas aí a gente acabou batendo umas, né, por conta que estavam morrendo, por conta de serem muito pesadas, do calor, estarem muito gorda. E também algumas morreram, né, de infarto por causa de estar muito quente, como eu já comentei antes, por causa dessa onda de calor. Mas é isso, é 12 ovos, às vezes mais, às vezes menos. Esses dias atrás a gente colhia 17. E também, galera, tem uma ração que a gente costuma estar misturando com a quirera, né? Que é muito bom para estar aumentando também a produção de ovos. Então, dá resultado, é muito bom e vale a pena. E o ovo, pessoal, além de uma ótima refeição, né? Ele contém nutrientes, vitaminas que são essenciais para a saúde do nosso organismo. Então, bora consumir ovos. Ovos cozidos, ovos mexidos, ovos no café da manhã, ovos na janta. Ovos é uma delícia, né, gente? Bom, pessoal, e esse foi o nosso vídeo de hoje, falando um pouquinho aqui sobre as minhas galinhas e sobre a produção de ovos, quanto de ovos eu juntei na última semana. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijo no coração, fiquem todos com Deus, que vocês tenham dias assim muitíssimos felizes, abençoados, prósperos, com muita saúde. Até o próximo vídeo, tchau!